Tudo bom? Eu sou a Mikan, Mika com 3 N's no final, e hoje eu vou falar sobre um filme de animação que se passa nas Arábias, no Oriente Médio, e tem uma história que envolve um conselheiro do mal querendo se envolver com o sultão e até casar com a filha dele. E nesses planos acaba se envolvendo uma pessoa muito humilde, talvez um ladrão ou algo assim. Você pode estar pensando que eu falei agora sobre Aladdin, afinal estreou o remake, live action e tudo mais, mas não, eu tô falando sobre The Thief and the Cobbler, o Ladrão e o Sapateiro, que é um filme de animação que teve uma história de desenvolvimento extremamente tortuosa, extremamente difícil, que nunca foi lançado de um jeito adequado ao que o criador estava pensando, e isso tem sim muito a ver com Aladdin. E essa história que eu vou contar no vídeo de hoje é uma história que eu sempre quis contar aqui no canal, então espero que vocês gostem. Ó, só pra começar a falar sobre esse filme, eu tenho que dar duas informações. A primeira é que ele é um filme que ficou em desenvolvimento, na verdade, no inferno do desenvolvimento, que é quando a gente chama aquele projeto que não sai de jeito nenhum. Se a gente for somar tudo, o período em que ele ficou em produção foi de 31 anos, de 1964 a 1995. Só por isso eu acho que já seria alguma coisa notável. Mas a segunda informação que eu queria trazer sobre esse filme é que ele é um projeto, aquele projeto dos sonhos do Richard Williams, que, caso você nunca tenha ouvido falar, é o cara responsável por uma selada para Roger Rabbit, que é aquele filme que mistura animação e live action, e também é o autor desse livro aqui, que é bem pesado, que é uma das bíblias da animação. Tem vários livros que são considerados referência, esse aqui é um deles. Dá pra ver que o Richard Williams é um dos nomes marcantes do mercado de animação. Ele realmente é um cara que é tido como uma referência hoje em dia, mas obviamente nem sempre foi assim, todo mundo começa de algum lugar. E ele é um cara que tem 86 anos, então quando ele já estava aí um pouco avançado na sua carreira de animador, ele começou em 1964 esse projeto, que mudou de nome várias vezes. Originalmente iria se chamar Nasrudin, e aí depois virou The Thief and the Cobbler, mas saiu com outros títulos e com vários cortes diferentes, e como eu falei, nenhum deles fazendo jus ao projeto original do Richard Williams. E por que que o título original seria Nasrudin? Porque ele era inspirado em lendas do Oriente Médio que o Richard Williams teve contato quando ele foi ilustrar um livro de contos, exatamente do Mulan Nasrudin, que era um filósofo conhecedor do Oriente Médio. Esse livro, na verdade, tinha sido lançado sob a autoria do Idris Shah, que eu não sei se eu tô falando o nome corretamente aqui, mas enfim, o Richard Williams foi falar com esse autor para adaptar o livro para o cinema, numa grande animação que, como eu falei, seria o grande projeto dele e tudo mais. E aí o Idris Shah, ou seja, o cara que lançou o livro, né, oficialmente, falou que beleza, pode fazer esse filme desde que eu leve 50% dos lucros. O Richard Williams topou e começou a fazer a produção no estúdio dele em Londres. Aí, assim, naquela época, o Richard Williams já tinha esse estúdio que fazia principalmente animações para comerciais ou então filmes, mas pelo que eu entendi, nada com uma proporção tão grande, não fazia produções tão imensas assim. Então ele não tinha o cacife para esse projeto dele. Ele acabou pegando vários projetos paralelos de animação para TV ou até para cinema para ajudar a financiar esse projeto maior. Então o trabalho ia sendo produzido muito lentamente. E, gente, quando eu falo lentamente, eu falo de animação ainda por cima. Animação é uma coisa que, quando você faz animação tradicional no acetato e tudo mais, é algo que demora demais, porque você tem que desenhar cada um daqueles acetatos. Então, se você tá pensando em uma animação que tá em marcha lenta, é porque o negócio tá lento mesmo. O Richard Williams contratou como animador-chefe o Ken Harris, que já tinha feito bastante nome na Warner Bros. E aí, na virada pros anos 70, finalmente apareceu um possível distribuidor para esse novo filme. Essa empresa seria a British Lion Film Corporation. E assim, como essa é uma história que começa lá muito antigamente, não tem tantas informações e às vezes elas se contradizem ou não são super confiáveis. Tem coisa de entrevista, mas aí um nega o que outro falou e tal. Então pode ser que tudo que eu fale aqui, daqui a pouco alguém dá uma entrevista e contradiz tudo. Mas diz que nessa época, em 1972, eles já tinham feito cerca de 3 horas de animação do filme, o que é coisa pra caramba. É lógico que depois se corta cenas e talvez essa animação não estivesse finalizada. Eu acho que não, provavelmente. Mas o que aconteceu aparentemente foi assim: o acordo com a British não tinha rolado, não ia rolar essa distribuição, e eles estavam negociando com a Paramount. Aí rolou um desentendimento entre Richard Williams e a família Shah. Lembra que eu falei do Idris Shah e que ele ficou bastante envolvido, que ele ia levar 50% do projeto? Então, a família dele se envolveu no projeto. Por exemplo, Omar Shah, que era irmão dele e entrou como produtor do filme. E Richard Williams questionou as escolhas de contabilidade que o Omar Shah estava fazendo. Ele achou que o Omar estava desviando recursos do filme para si próprio. Então,
obviamente, essa acusação é bem pesada e rolou uma rixa entre a família e o Richard Williams. Então, quando a família Shaw decidiu, cara, esse projeto não vai mais rolar, o Richard Williams perdeu toda aquela animação que eles tinham feito, porque ela era baseada no livro do cara, e aí ele não poderia continuar com o projeto sem a autorização deles. Eles permitiram que o Richard Williams mantivesse só alguns personagens que ele mesmo tinha desenhado e criado para ilustrar o livro. Por exemplo, o ladrão, que era o personagem favorito do Williams já. E aquele acordo que eles estavam negociando com a Paramount deu errado, então ele teve que recomeçar praticamente do zero mesmo. Bom, de volta à estaca zero, o Richard Williams pediu um novo roteiro pro Howard Blake, e nessa época esse tratamento de roteiro tinha alguns personagens novos, por exemplo, o Tech, que é o sapateiro. Esse roteiro ainda ia mudar bastante, o Richard Williams mexeu muito nele, inclusive com a ajuda da Margaret French, que era a esposa dele, e eles queriam simplificar um pouco a história, que estavam achando muito complexa. E aí o Richard Williams, como eu falei, ele fazia trabalhos paralelos, e ele começou a ganhar mais fama, e ele sempre falava desse projeto, falava mundos e fundos do projeto, que ia ser um filme, eu vou até ler, porque é muito legal o que ele falava, que ia ser um longa-metragem épico, animado, Panavision, de 100 minutos, com um elenco de milhares de pessoas desenhadas à mão. Ele também falou que ele não pretendia seguir a rota da Disney com esse filme, que o projeto seria o primeiro filme de animação com um enredo real, que se mistura com uma história de detetive no final. E apesar dele falar isso, a real é que esse projeto estava sendo reescrito e retomado e remodelado várias vezes. Toda hora eles escolhiam mudar o design dos personagens e, como consequência disso, várias cenas tinham que ser reanimadas várias vezes. E como eu falei, gente, animação é um processo caro e demorado. Você não anima as coisas a não ser que você tenha certeza do que você vai fazer, que o storyboard esteja muito bem feito. A não ser que você esteja querendo queimar dinheiro. E aparentemente o Richard Williams estava queimando um dinheirinho. Uma coisa legal aqui sobre os estilos, eles pediram a ajuda do ilustrador britânico Errol Le Quin para ajudar no design dos personagens. E no fim, como o Richard Williams falou que ele não queria muito focar na coisa da Disney e tal, eles fugiram um pouco dos designs da Disney, também trazendo um pouco da influência da UPA, que era um estúdio que ficou bastante conhecido por estilizar um pouco a animação e usar a animação um pouco mais limitada. A ideia do Richard Williams naquele momento não era fazer animação limitada, mas sim pegar as escolhas de estilo mesmo, que na UPA eram bem marcantes, tipo Mr. Magoo, essas coisas assim. Como eu falei, toda essa ambição, né, de querer fazer a melhor animação e tudo, era muito cara. E ser esse perfeccionista que exige muita reanimação e tal, ele acabava não tendo dinheiro pro projeto. Então, em 1974, teve uma crise e ele teve que focar em fazer comerciais, séries para TV e outros longa-metragens, que não o projeto dele, porque ele não tinha como bancar. Para economizar dinheiro, tinha até cenas que eram animadas só no lápis, em vez de colocar em cores, porque isso barateava um pouco o processo. Ao mesmo tempo que existia essa vontade de economizar de um lado, existia a vontade de esbanjar do outro. Então, o Richard Williams falava que ele ia fazer o filme mais grandioso de animação já feito, que as cenas iam ser detalhadas, iam ser complexas, que boa parte do filme seria animada a 24 quadros por segundo, em vez do que é mais tradicional, que seria 12 quadros por segundo. Ou seja, um processo caro pra caramba. Então, todo esse alarde que o Richard Williams fazia acabou chamando a atenção das pessoas, obviamente. Lá em 1978, ou seja, já fazia 14 anos que o projeto tinha começado, o filme caiu na atenção de um príncipe saudita, que tem um nome muito longo que vai estar aqui na tela. E esse príncipe saudita falou: não, beleza, eu posso financiar esse projeto, mas vamos primeiro fazer um teste. Me manda 10 minutos animados com um orçamento de 100 mil dólares. Me manda isso pra eu ver que você tá levando o projeto a sério. E aí, quem sabe eu financio o resto. O Richard Williams entregou, mas depois de ter deixado bater vários prazos, ele só mandou esses 10 minutos no final de 1979, ou seja, mais de um ano depois, e com o custo de 250 mil dólares, ou seja, mais do que o dobro do que o príncipe tinha oferecido. Não dá pra te defender. Então, o príncipe até que gostou do projeto, só que ele não quis se envolver porque, cara, você não consegue respeitar um prazo, meu amigo. Então, não vou financiar isso aí, não. Aí a gente tava em 1978, né? Pula pra 1986. Ou seja, já passou um tempão e o Richard Williams ainda não tinha concluído o projeto nem conseguido financiamento para ele. Aí ele conheceu um produtor chamado Jake Eberts e o Jake Eberts ajudou a financiar o projeto do The Thief and the Cobbler. Ele conseguiu 10 milhões de dólares com a Allied Filmmakers e assim, 10 milhões de dólares não era o orçamento total, tá? O total do filme seria 28 milhões de dólares, mas 10 milhões já davam para começar, né? E o Jake Eberts também sugeriu algumas alterações no roteiro, ou seja, um filme que tá em desenvolvimento desde os anos 60 e nos anos 80 ainda tava tendo alteração no roteiro. Mas algumas partes do projeto já tinham sido feitas e estavam sendo elogiadas. E uma delas chegou ao Steven Spielberg, que viu um trechinho animado e se interessou tanto que ele quis chamar o Richard Williams para um projeto no qual ele estava envolvido.
preferido, que é Uma Cilada para Roger Rabbit, que caso vocês nunca tenham visto, é um filme que mistura live action e animação, e a história desse filme em si, do desenvolvimento dele, já é tão interessante que renderia um vídeo por si só. Então eu não vou entrar nisso aqui, porque esse aqui já tá ficando imenso. Mas enfim, o Richard Williams foi o diretor de animação desse filme, e ele ganhou 2 Oscars por isso. Roger Rabbit fez um baita sucesso, o nome do Richard Williams estava em todas as bocas da animação pelo mundo, basicamente. E aí a ideia, antes de Roger Rabbit fazer sucesso, ele era uma baita aposta, né? Porque era um filme que foi muito caro também. E pro Richard Williams se envolver, meio que o Spielberg e a Disney prometeram que eles iam distribuir The Thief and the Cobbler, né? Eles iam distribuir o projetinho dos sonhos dele. Mas não foi bem isso que aconteceu, porque Roger Rabbit fez sucesso e aí a Disney começou a focar bastante no próprio departamento de animação. Aí rolou a renascença da Disney, que também é outro tema para outro vídeo, se vocês quiserem que eu faça. O Steven Spielberg acabou se juntando com o Jeffrey Katzenberg da Disney para abrir o próprio estúdio de animação dele, que era a DreamWorks, que abriu uns anos depois. Então, basicamente, o Richard Williams ficou lá sem ninguém, sem poder lançar o filme dele. Mas essa história está longe de ter um fim, porque o Richard Williams estava com um nome no mundo, como eu falei. Então, ele conseguiu um contrato com a Warner Brothers para distribuir o filme dele finalmente. E esse orçamento era uma baita grana, só de marketing parece que eram 25 milhões de dólares. Aí, em 89, a produção começou a ir de vento em popa. Mas assim, de vento em popa talvez eu esteja exagerando um pouquinho. Por quê? O prazo para terminar o filme era 91. Se for pensar, é pouco tempo para um filme de animação, mas é um filme que já estava em desenvolvimento há tanto tempo e tudo mais. De qualquer maneira, os animadores estavam dando tudo de si, eles estavam trabalhando às vezes 60 horas por semana, fazendo hora extra pra caramba, mas parece também que o Richard Williams era super exigente, então tava rolando muita demissão. Então às vezes o animador saía no meio, aí pra pegar outro era mais complicado. Então, não sei se necessariamente por isso ou por outros fatores, a produção tava bastante lenta. E aí aconteceu que chegou o prazo, chegou 1991 e eles não só não tinham o tal filme de 2 horas de 100 minutos pronto, como eles tinham animado só entre 10 e 15 minutos. Não dá pra te defender. Aí o Richard Williams falou pra Warner, não, eu preciso só de mais 6 meses pra terminar. Lembrando que ele costuma bater muitos prazos sem entregar as coisas certo. Mas enfim, enquanto isso, a Disney tinha começado a trabalhar no tal filme que eu falei que tem muitos elementos em comum com Thief and the Cobbler, principalmente a ambientação, que é Aladdin. A produção tava rolando ali em 91, terminou em 92, e Aladdin, além de ter algumas coisas no enredo e ambientação em comum com Thief and the Cobbler, também tem animadores em comum. 2 animadores, que o nome vai estar aqui na tela, trabalharam nos 2 filmes. E a Disney também já tinha tido contato com o projeto, porque lembra, eles estavam conversando de talvez distribuir ele antigamente. Então tava rolando esse projeto da Disney, e aí chamaram um consultor no começo de 91, lá pra abril, pra ver como tava esse projeto do Richard Williams. Como que tava essa produção? Ele foi auditar esse projeto, porque não é possível que ele tivesse perdendo tanto prazo assim. A conclusão desse auditor, que era um produtor de animação, então ele sabia da indústria e tal, que era o Fred Covert, foi que Williams estava lamentavelmente atrasado e muito acima do orçamento. Ele também dizia que Williams tinha um orçamento, mas que ele não estava seguindo fielmente. Então a galera da Warner pediu que Williams mostrasse uma versão do filme com o que já tinha sido animado, mas também com storyboards preenchendo o resto da narrativa do filme, para que eles tivessem no mínimo uma ideia de pra onde ia essa história. O problema é que Richard Williams tinha evitado trabalhar com storyboards até aquele momento. Não dá pra te defender. Tava animando na intuição e tudo mais. Lembra que eu falei isso? Às vezes pode ser um problema. É bom porque às vezes você pode ter mais liberdade, mas também precisa planejar as coisas um pouco. Então, com esse ultimato aí da Warner, o Richard Williams começou a produzir que nem louco os storyboards. Em 2 semanas ele entregou essa versão, que dizem que preenchia cerca de 10 a 15 minutos do filme. Sempre 10 a 15 minutos. Então é tanto 10 a 15 minutos que talvez já tivesse o filme todo. Eu nunca sei se é mais 10 a 15 minutos ou se realmente é só os mesmos sempre. De qualquer maneira, sejam 10 a 15 minutos no total ou 20 a 30 minutos, sei lá, a soma de tudo isso, a Warner não gostou do projeto, obviamente, porque ele tava super incompleto, e então repassou o projeto para uma Completion Bond Company. O que que é isso? É como se fosse uma empresa seguradora que vai garantir que um projeto saia do papel, para garantir pelo menos o mínimo de lucro. E aí, quando cai numa empresa dessas, normalmente o filme é feito de qualquer jeito, sabe? Meio que assim, vamos cortar gastos e fazer isso sair logo pra gente perder o mínimo possível e ver se pelo menos consegue salvar alguma coisa pra ganhar uma grana. Além da Warner, uma galera pulou fora do projeto. Por exemplo, o próprio Jake Ebert, que tinha super encorajado o Richard Williams e tal, vazou. Também parece que uns investidores japoneses que estavam envolvidos saíram do projeto. No fim das contas, o Richard Williams foi afastado do projeto, do próprio projeto que ele estava envolvido desde 1964, e o filme foi entregue pro Fred Covert. Lembra aquele consultor que tinha passado pelo estúdio e falado que estava tudo atrasado e tal? Então, ele foi incumbido
incumbido de dar um jeito de terminar esse filme, do jeito mais barato e eficiente possível. Ele levou 18 meses, ou seja, um ano e meio, para concluir o projeto. Mas é lógico que não era nada do jeito que o Richard Williams imaginou. Se é que existiu alguma consistência na maneira como ele imaginou em algum momento. Mas com certeza o que ele imaginou não envolvia o resultado final, que era uma animação que foi transformada num musical no estilo da Disney, que foi preenchida com animação de baixíssimo orçamento, feita por freelancers de Los Angeles ou por até ex-animadores do próprio Richard Williams. E assim, o Fred Covert, que ficou como responsável por concluir tudo, disse em entrevista que ele não queria fazer isso, mas que botaram ele pra fazer, e também que eles tentaram ao máximo usar o material original do Richard Williams, porque dói muito cortar partes de animação. E de novo, gente, eu falei que animação dá muito trabalho, então cortar animação é muito jogar trabalho no lixo. Mas que no fim das contas eles tinham tido que cortar grande parte do trabalho original do Richard Williams, ou seja, foi quase tudo em vão. Então chegamos finalmente ao lançamento desse monstro de Frankenstein com um monte de partes desconjuntadas. E assim como o filme, o lançamento também foi todo desconjuntado, com nomes e títulos e cortes diferentes em vários lugares do mundo. O primeiro foi na África do Sul e na Austrália, como The Princess and the Cobbler, ou seja, A Princesa e o Sapateiro, ali no segundo semestre de 93. E por que esse lançamento tinha sido tão pequeno, só em mercados que não são os mais importantes, como a África do Sul e a Austrália? Porque nenhuma produtora norte-americana queria chegar perto desse projeto, porque tinha dado muito problema. Até que quem decidiu comprar os direitos de distribuição na América do Norte foi a Miramax Filmes, sim, aquela mesmo do Harvey Weinstein. Naquela época, a Miramax e o Harvey Weinstein, gente, eles eram considerados partes boas da indústria, tá? Eles lançaram vários filmes de renome e tudo mais, e faziam campanhas pro Oscar e tal. Então, ser pego pela Miramax é uma chance razoável até. Mas o Harvey Weinstein decidiu mexer ainda mais nesse filme que já tava mexido. E ele foi lançado nos Estados Unidos com o título Arabian Night, que seria mais como cavaleiro árabe, mas também um trocadilho com Mil e Uma Noites, né? Que é Arabian Nights em inglês, enfim. Ele fez pouco mais de $300 mil de bilheteria, o que é considerado um baita de um fracasso. Ainda mais pra pensar que é um filme que nem tem números consistentes sobre quanto ele custou, mas com certeza foram muitos milhões de dólares e ele não conseguiu nem um milhãozinho de bilheteria. E ainda por cima, essa versão da Miramax parecia mais ainda com um musical da Disney. O Harvey Weinstein colocou mais falas na redublagem que faziam com que a história parecesse mais com Aladdin. Então, quando saíram as críticas, o filme ficou parecendo um Aladdin de segunda categoria, uma cópia muito simples do sucesso da Disney. Só que, na verdade, é um filme que tinha sido concebido como ideia muito antes e, no fim das contas, não vamos fazer acusações diretas aqui, mas muito provavelmente a inspiração de Aladdin veio desse projeto que a Disney já conhecia. E é lógico que quando eu fiz aquela comparação no começo, eu tava pegando mínimos detalhes e jogando lado a lado. Se você for ver os filmes lado a lado mesmo, eles são bem diferentes. Mas assim como eu usei esses detalhes pra comparar Aladdin a The Thief and the Cobbler, também as pessoas usaram pra comparar esse lançamento com Aladdin. Então começaram a achar que era simplesmente um plágio e ainda por cima um plágio de baixa qualidade. Só vou falar brevemente dos cortes aqui e o que, que eles mudaram mais ou menos. O primeiro corte foi esse que falei que saiu na África do Sul e na Austrália, que é A Princesa e o Sapateiro. Eles cortaram várias cenas e acrescentaram 4 números musicais, sendo que não tinha nenhum na versão original. O Tech, o sapateiro, que é do título do filme, ele originalmente não fala, mas nesse filme ele tem várias falas e colocaram ele inclusive narrando algumas sequências de flashback. Além disso, eles colocaram várias outras subtramas que não estavam no original. Aí o corte de 95, que é o corte da Miramax, pegou todas essas mudanças que já tinham rolado, acrescentou mais vozes aos personagens, tipo jacaré fala agora, e também cortou algumas das cenas originais, por exemplo, a cena da bruxa foi bastante cortada, a parte da batalha que já tinha sido mutilada também foi mais cortada ainda. E aí tem gente que, assim como eu, fica inconformada com uma história de 31 anos acabar com um gosto amargo desse. Seja porque estúdios se envolveram de maneira que não deveriam, seja porque o próprio Richard Williams não conseguiu entregar nada e ficou mudando de ideia o tempo todo. De qualquer maneira, é um baita trabalho de animação incrível, que poderia ter sido maravilhoso e, obviamente, não deu certo. Então tem fãs que decidiram fazer os próprios cortes do filme, pegando o material original, seja trechos que eles encontraram, pedaços de storyboard, trechos da trilha sonora original e das vozes antigas, às vezes acrescentando seus próprios efeitos sonoros e músicas. E esses cortes são chamados de Recobbled Cut, ou a restauração do Garrett Gilchrist. Se eu não me engano, são 3 ou 4 desses cortes, e eles foram feitos nos anos 2000, o mais recente eu acho que é de 2013, e eles tentaram chegar o mais próximo possível à ideia inicial do Richard Williams. Como eu falei, a ideia inicial não existe muito, porque mudou muito ao longo do tempo mesmo. Mas eles tentam pegar pelo menos a essência daquele projeto, porque uma essência existia.
e que foi mutilada na hora de distribuir os filmes, de fazer esses cortes finais oficiais. Então, a melhor maneira de consumir esse material hoje em dia é procurando esses cortes recobbled que estão disponíveis aí pela internet. Não vou dizer onde, mas talvez tenha aqui no YouTube. E, gente, essa história é imensa, muito longa, espero que vocês tenham visto até aqui. Eu gosto muito de contar esse tipo de história porque às vezes as pessoas nem ouviram falar nisso e tem uma baita história por trás, ou às vezes até ouviram falar no projeto, mas não sabem tantos detalhes bizarros sobre isso. Se vocês quiserem que eu conte outras histórias aqui, outras histórias sobre inferno do desenvolvimento, ou sobre projetos de animação muito loucos, deixem aí nos comentários as sugestões. E se você gostou, por favor, curte o vídeo, assina o canal. Um beijo e até a próxima!